Chegamos ao seu lar mais uma vez com o programa Cântico de Sião. Este é um programa que tem a responsabilidade de trazer até vocês a palavra de Deus. E nós estamos felizes por você mais uma vez abrir as suas portas para assistir o programa Cântico de Sião. Este programa é um programa que é patrocinado pelas Boas Novas Internacionais, que chega sempre ao seu lar, à sua casa, ao seu lar, aos sábados, às 3 da tarde, pela televisão. E na rede internacional de internet, a qualquer hora que você assistir, você está livre para assistir a palavra de Deus, para ouvir a palavra de Deus, para ouvir Deus falar com você. Deus fala conosco a cada dia através da sua palavra. Quando eu estou pregando para vocês, eu já preguei para mim, porque já tive estudando o dia inteiro. Cada dia que nós viemos aqui é um dia inteiro na palavra de Deus, porque nós queremos trazer algo espiritual, algo que te alcance, algo que Deus fale ao seu coração, algo que você possa ouvir a voz de Deus falando com você. Então, a gente fica muito feliz. Ali nas câmaras estão o meu filho, que é o técnico, que também, ele, coitado, trabalha também muito para fazer esse programa. Às vezes você pode até não valorizar esse programa, mas eu quero dizer para você que esse programa é trazido até você com muita luta. Não é fácil fazer um programa de televisão. Às vezes as pessoas falam: ah, não, é muito fácil, é muito simples. Não é simples, não é fácil. Nós temos que tirar o nosso tempo, nos dedicar para estudar a palavra de Deus, para estarmos no Espírito de Deus, para poder chegar até aqui e fazer este programa. Não é fácil, mas Deus tem nos dado essa oportunidade, Deus tem nos dado a força de estarmos aqui para louvar o seu nome com a sua palavra, trazendo a palavra de Deus até vocês, até o tempo que Deus quiser. Ele tem o tempo determinado de todas as coisas. É, como vocês sabem, na rede internacional de internet, além desse programa de 1 hora que nós fazemos aqui, eu também faço programas pequenos, como 10 minutos, 20 minutos, que eu trago até vocês para ao seu enlevo espiritual. Às vezes, testemunhos. Então, assim, a gente vai andando, né, dentro da palavra de Deus. E eu fico muito feliz com isso, por Deus me privilegiar de estar sempre aqui falando a sua palavra. Quando Deus nos escolhe, nós não temos para onde correr, nós temos que fazer a vontade dele. Então, eu gostaria que você abrisse o seu coração, dilatasse a sua alma, porque Deus tem uma bênção para você. A todos os nossos irmãos que falam a nossa língua, a língua portuguesa, gostaria de dizer a todos vocês um shalom, a paz do Senhor Jesus Cristo. A todos os nossos irmãos hispanos que nos assistem também, que Deus la bendiga muito em nome de Jesus Cristo, o Hijo de Deus. All American people speaking, I would like to let you know that we love you. And I would like to let you know that Jesus loves you too. And that's why we are here to preach the word of God, to preach the word of God, because the word of God is the truth. And the Bible says, tell the truth, and the truth shall make you free. Hallelujah. So, nós estamos contentes, estou dizendo a todos nossos irmãos que a palavra de Deus nos diz é: fala a verdade e a verdade te libertará. E aqui nós estamos, nós iremos fazer uma oração juntamente com vocês para começar esse programa e depois louvar o Senhor com um hino para depois nós entrarmos na nossa mensagem. Hoje nós temos uma mensagem muito interessante dentro do livro de Apocalipse. Nós vamos falar sobre o número 666, que é a marca da besta, que já está começando aí no mundo. Então, eu gostaria de explicar para vocês sobre isto neste dia. Mas antes disso, nós vamos orar ao Senhor e pedir a Deus a sua bênção neste dia que estamos gravando esse programa. Senhor Jesus, nesta hora, Senhor, que estamos na tua presença, Senhor. Ó Deus eterno, eu te peço, Senhor Jesus, que o Senhor vá de encontro aos nossos ouvintes, Senhor. Abençoando a cada um, Senhor Jesus, ó Pai Santo, dando da tua graça, Senhor, dando o poder do teu Espírito, ó Pai. Ó Jesus, neste momento, meu Deus, eu oro por cada vida que nos assistem, Senhor. Jesus, vai de encontro à necessidade de cada um, meu Pai. Jesus, eu te peço que a tua misericórdia, que a tua compaixão esteja, Senhor Jesus, sobre cada um desses que nos assistem. Que o teu espírito de graça, de súplica, de sabedoria, de conselho, ó Pai, de conhecimento e de temor do Senhor,
esteja sobre cada vida, neste dia, nesta hora, Pai Santo, porque só Tu, Senhor, és digno de honra, de glória e de todo louvor. Jesus, que neste dia, Senhor, não seja, Senhor, a minha voz falando, Senhor Jesus, às pessoas, mas que seja a Tua voz que vá de encontro, Senhor, a cada um, meu Pai. Que o Teu Espírito, Senhor Jesus, me use e que o Teu Espírito, Senhor, vá de encontro a cada necessidade neste dia, Senhor. Ó Deus eterno, toma cada vida nas Tuas mãos, Senhor. Envolve no Teu sangue, meu Pai. E assim nós Te louvamos e Te agradecemos neste dia, não só hoje, Senhor, mas eternamente. Ó Jesus, Son of the Living God, here we are in the name of Jesus. Here we are in the name of the Heavenly Father, in the name of Jesus, to preach Your word, Jesus. And I ask You today, Jesus, Heavenly Father, here I come in the name of the resurrected Jesus, whom I am, whom I serve. That at the name of Jesus, every knee shall bow down of things in heaven, things in earth. And that every tongue should confess that Jesus Christ is the Lord. And I decree and declare that all the people that are watching this program, they are blessed in Your name, Jesus. We bless them in Your name, in Jesus' name. Nós abençoamos a todos nossos amados irmãos em nome de Jesus. Em nome de Jesus Cristo, Filho de Deus. Aleluia. E nós estamos aqui agora para louvar o Senhor e bendizer o Seu nome, que toda a honra e toda a glória seja dada a Ele, porque Ele é digno de toda a honra, toda a glória e todo o louvor. E só Ele merece tudo isso. E nós iremos agora louvar o Senhor com um hino e estaremos já de volta para falar a palavra de Deus. Esta palavra que eu vos falei com vocês sobre o número da besta, que já está aí no mundo, caminhando no mundo. E nós devemos ficar, meus amados irmãos, atentos, com nossas antenas atentas à voz de Deus, à voz do Espírito Santo de Deus nas nossas vidas. E fique conosco que nós voltamos já, em nome de Jesus, nós estamos de volta, para a glória de Deus. Com essa que vos fala, louvando ao Senhor, Miriam Camargo. Conduzirei meu Jesus.
Voltamos aqui, estamos novamente com o programa Cântico de Sião, na qual você ouviu um hino que tem por título Via Dolorosa. Ah, o hino Via Dolorosa, eu já passei lá na Via Dolorosa, já fui várias vezes em Jerusalém e já passei ali na Via Dolorosa, onde tem muita gente. Realmente é como diz esse hino, e a gente que a cercava, sabe? Porque ali tem gente demais, meus amados irmãos. Inclusive, nós estamos tentando fazer uma viagem para Israel o ano que vem, em março do ano que vem. Se você se interessa, nós vamos passar o número aí na tela depois, você pega o número e chame para mim e nós conversaremos. Amém? Glória a Jesus. E aqui nós vamos agora entrar no âmago da nossa mensagem, que está escrita no livro de Apocalipse, capítulo 13, versículo 16 em diante. Louvado seja o nome santo do Senhor. E que diz assim, vamos aqui, versículo 16, diz assim: e faz a todos, pequenos e grandes, ricos e pobres, livres e servos, seja-lhes posto um sinal na mão direita ou na testa, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal, aquele que tiver o sinal ou o nome da besta ou o número de seu nome. Aqui, meus amados irmãos, nós vamos falar sobre o sinal da besta. Apocalipse está nos mostrando algo de um futuro muito próximo, que eu acredito que esse futuro já esteja aí, ok? E sabemos que está próximo, e vou mostrar a vocês como a profecia se cumpre. Uma profecia que fala o que vai acontecer, ok? Com os moradores da terra. Releia o que nós terminamos de ler. Ricos e pobres, pequenos e grandes, ok? Todas essas pessoas, seja-lhes posto um sinal na mão direita ou na testa, para que ninguém possa comprar ou vender, senão aquele que tiver o sinal ou o nome da besta ou o número de seu nome. Apocalipse, no livro de Apocalipse, nós terminamos de ler aqui, Apocalipse 13, 16 em diante, nos fala sobre esta profecia na qual Deus usou a João para escrever e nos deixar. Nós sabemos, meus amados irmãos, que Apocalipse é um livro muito complexo e muitas pessoas têm medo do livro de Apocalipse. Mas o livro de Apocalipse é um lindo livro na qual nos revela as coisas do tempo do fim, aleluia. Apocalipse está nos mostrando aqui agora algo de um futuro muito próximo, na qual nós iremos ver, e sabemos que está próximo, e vou mostrar a vocês como está próximo. Uma profecia que fala o que vai acontecer com os moradores da terra, ok? Como já disse para vocês, releia o que está escrito no livro de Apocalipse. A todos ricos e pobres, e livres e servos, lhe será colocado um sinal na mão direita ou na testa. Só comprarão quem tiver o sinal, ok? O nome da besta, ok? O nome da besta, ou seu número, só vai comprar quem tiver o nome da besta ou o seu número. Você crê que Deus profetizou, ok? Avisando a todos os moradores da terra? Eu creio que Deus fez essa profecia, ok? Então, vamos orar mais uma vez para que Deus tenha misericórdia de nós. Deus, Tu que percebe todas as coisas, Senhor. Senhor Jesus, eu não quero falar de mim mesma como já orei no começo, Senhor. Mas que a Tua palavra, Senhor Jesus Cristo, do Apocalipse, Senhor, fale, Senhor, aos nossos corações, Senhor. Ó Deus, que nos esclareça a Tua verdade, Pai, para que nós possamos entender a Tua palavra. Aleluia. Então, essa palavra, meus amados irmãos, nos fala de uma besta que foi ferida, uma besta que foi ferida com uma ferida mortal, ok? Esta besta foi ferida com uma ferida mortal, e esta besta poderosa, ok? Sobreviveu esta chaga mortal, como diz a palavra de Deus. Ela viveu essa chaga e ela sobreviveu. Então, quando ouvimos a palavra besta, ok? Quando nós ouvimos a palavra besta na palavra de Deus, nós vemos que é uma descrição, nós vemos a descrição aqui. Às vezes nós pensamos que é uma fera,
quando fala de besta, fera estranha, ok? Isto que a Bíblia está nos falando aqui, dessa besta, não é uma fera comum aqui do mundo, mas é uma fera no mundo espiritual. Na terra, esta besta não usa esta aparência, ok? Do animal. Mas é uma aparência mais cândida, quer dizer, mais suave. Uma aparência mais agradável. Uma aparência mais aceitável. Uma aparência mais suave, ok? Satanás tem seus ardis, meus amados irmãos. Ele sabe como atingir e ele sabe como usar as suas estratégias. E está profetizado na Bíblia que depois desta outra besta, virá outra besta, ok? Como sucessora da primeira besta. O sucessor da primeira besta, desta pessoa, a besta que estou falando é uma pessoa, será mais poderoso, ainda mais prestigiado ainda, ok? Mais querido ainda. E ele mandará fazer uma imagem daquela primeira besta, a qual eu já falei para os irmãos. Ou seja, aquela besta que foi ferida, mas sobreviveu à ferida. E vai ser permitido por Deus que o espírito de erro, ok, da besta, faça aquela imagem falar. Quem está dizendo isso, meus amados irmãos, é a palavra de Deus. Isso é a palavra de Deus, é uma profecia, ok? Ela vai fazer aquela imagem falar. Vocês já pensaram o que é uma imagem morta falando? E produzir muitos milagres, ok? Muitos milagres. Deus permitirá a operação do erro. Por quê? Porque ele sempre nos avisou em sua palavra qual o que era certo, o que era errado, ok? Então, Deus permitirá a operação do espírito do erro, porque a humanidade gosta do erro, ok? Nós vivemos num mundo carnal, na qual os humanos gostam do erro. E esta segunda besta, que fará a imagem da primeira besta, ok? Está na segunda pessoa mais poderosa, que é o seu sucessor, que vai ser a segunda besta, que vai ter muito prestígio através de uma operação espiritual, ok? Da maldade, porém disfarçada do bem, de uma coisa boa, enganará muitos na terra, ok? Ela vai se apresentar como se fosse uma coisa boa, mas ela enganará a muitos da terra. Apocalipse capítulo 13, versículo 11 diz assim: surge a segunda besta com aparência de cordeiro, ok? Tem aparência de cordeiro, porque cordeiro dá um significado de coisa humilde, coisa mansa, ok? Mas que significa um santo religioso. Mas esse santo religioso é o diabo, em forma do dragão. O dragão que significa, que é o símbolo de Satanás, como diz a Bíblia. Verso 12. E exercerá todo o poder da primeira besta em sua presença. E faz com que a terra adore a primeira besta, cuja chaga mortal foi curada. E faz grandes sinais, de maneira que até fogo do céu, ok? Faz descer a terra. E enganará os homens e os que habitam sobre a face da terra, com sinais e maravilhas, que lhe foi permitido que fizessem, na presença da besta, dizendo aos que habitam na terra, que fizessem uma imagem à besta, que receberá a ferida da espada, ok? E vivia, ok? Então foi-lhes concedido que desse um espírito à imagem da besta, que também a imagem da besta, eu vou falar bem compassado, que é para vocês entenderem, que a imagem da besta falasse e fizesse com que todos fossem mortos, os quais não andassem e não adorassem a sua imagem. Aqueles que não andassem adorando a sua imagem, foi-lhe dados o poder e permissão de Deus, que é o sucessor da primeira, se assente no mesmo lugar e façam a imagem da primeira besta. Naquela imagem, Deus permitirá que se incorpore um espírito maligno, ok? E assim ela falará
e as pessoas o adorarão aquela imagem, porque terão grande apreço sobre a pessoa que aquela imagem representa. Mas elas não verão que dentro daquela imagem está o espírito do erro incorporado ali. Nós estamos falando, meus amados irmãos, do Apocalipse. E qualquer que se dirigir a ela, esta falará e emocionará a pessoa que se achegar a ela. E dirá: ela falou comigo. Quem sabe ela dirá coisas maravilhosas para você. E você pensará até que é Deus que está falando, ok? E a pessoa dirá: ou a imagem falou comigo. E você quer milagres, você quer ver milagres, porque a Bíblia diz que essa imagem o fará tudo isto no mundo que nós vivemos. E são profecias, meus irmãos, apocalípticas. Isto vai causar um sucesso mundial e o mundo aceitará essas réplicas que serão feitas desta imagem em suas casas, em cadernos, carteiras, por todos os lados, enfim, ok? Porque as pessoas estarão cegas e verão isto como uma bênção. E que aquela imagem produzirá milagres sem fim aqui na terra. E aqui no verso 15 de Apocalipse diz que quem não adorar a imagem da besta morrerá. Olha, quem não adorar a imagem da besta morrerá. Agora eu te pergunto, quem é que não quer adorar algo que vai trazer para você benefícios, que vai oferecer a você coisas boas, que resolva seus problemas, que ainda faz milagres na sua vida? Quem não quer? Ora, todos querem. Seria uma loucura não adorar ou dizer que é o diabo. Sabe por quê? Porque muitos se levantarão contra você. Por quê? Porque para eles é uma coisa boa. Uma besta que está produzindo milagres na terra. Milagres excelentes, ok? E quem faria isto de se atrever a dizer que era uma coisa do diabo? Somente os que sabem que Deus não contradiz a sua palavra. Nós, os salvos, sabemos que Deus não contradiz a sua palavra. No passado, Deus proibiu que não fizessem imagem, nem adorassem. E essa proibição foi nos 10 mandamentos. Essa proibição continua. Deus não mudou de ideia. Deus não mudou. A palavra de Deus não mudou ainda. Louvado seja o nome santo do Senhor. Por exemplo, Êxodo 20, verso 4 diz: Deus nos diz: não farás para ti imagem de escultura, ok? De nada que está nos céus, ou na terra, nem nas águas, nem debaixo das águas, nem tampouco te encurvarás a elas, diz a palavra de Deus. Porque eu sou o Senhor, diz o Senhor. Eu sou o Senhor. E visito a maldade dos pais nos filhos na terceira e quarta geração. Pois sou Deus zeloso, diz o Senhor. Sou Deus zeloso, mas faço misericórdia até mil geração que guardam meus mandamentos. Louvado seja o nome do Senhor. E quem sabe deste mandamento se recusará adorar esta imagem. Se você lê a palavra de Deus, se você sabe desse mandamento, você vai se recusar a adorar esta imagem que vai aparecer, mesmo que ela seja poderosa, ok? Porque Deus não mudou de ideia, Deus não mudou suas palavras. As palavras do Senhor Jesus Cristo continuam as mesmas. A minha Bíblia é a sua Bíblia católica, e na sua Bíblia está escrito que nós não devemos adorar a imagem de escultura, aleluia. Porque Deus não mudou de ideia, ok? Apocalipse capítulo 22, verso 5, tem uma conclusão total para nós, ok? Ele diz assim que os idólatras ficarão de fora, os cães, os idólatras, e todos aqueles que praticam a iniquidade, ok? Não poderão entrar na cidade santa pelas portas, louvado seja o nome santo do Senhor. Do começo ao fim da Bíblia, Deus proíbe idolatria. Se você for olhar, ler a Bíblia todinha, você vai ver que do começo ao fim da palavra de Deus, Deus proíbe idolatria. E essa imagem falante, como diz a palavra de Deus no livro de Apocalipse, terá o espírito do erro. Então nós não podemos adorá-la, ok? Pois nela está o espírito do erro. Todos que recusarem adorar sofrerão perseguições religiosas. Ok?
O povo dirá: como você não acredita naquela imagem? Como você não acredita numa imagem santa? E você diria: não é diabólica? Se você falar uma coisa dessa que é diabólica, aí todos se rebotarão contra você. E assim haverá morte, uns matarão uns aos outros, e outros por causa de um fanatismo satânico. E isso nós já estamos vendo no mundo também, meus amados irmãos, que o muçulmanismo, eles matam em nome de Deus, eles falam que eles matam as pessoas para as pessoas se encontrarem com Deus o mais rápido possível, ok? Então esse fanatismo religioso matará as pessoas. Ninguém se atreverá a falar contra esta imagem, pois se falar, morre, será executado, e todos os aplaudirão em meio a todos, porque eles dirão: olha, falou contra a besta, uma imagem santa, uma imagem que Deus deixou, porque ela fará milagres, ela fará muitos milagres, e muitos verão muitos milagres e prodígios através desta besta, ok? Então quem falar contra será executado, morrerá, e todos o aplaudirão no meio das ruas. Meu Deus, é mesmo o fim, nós estamos chegando no fim. E ninguém acreditará que seja crime, pois aos olhos deles, as pessoas é quem são erradas, as que falam mal contra esta besta, ok? Então, não será um crime, pois eles acham que é a pessoa que está falando contra a besta é quem está errada, ok? E quem tiver esta imagem como protetora, ajudadora, terá mais benefícios sociais. Meus amados irmãos, nós estamos vivendo o tempo do fim. Preste atenção nisso aqui que nós vamos falar agora. Quem adorar a imagem protetora da besta, dessa besta ajudadora, terá mais benefícios sociais, ok? Aqui na terra. Mas terá um sinal na mão ou na testa para ter esses benefícios, ok? Como carta livre para tudo. A pessoa que aceitar o sinal, a marca da besta, ela terá carta livre para tudo. Porque, meus amados irmãos, isso vai ser implantado como um benefício à humanidade. Por causa das coisas tão terríveis que estão acontecendo neste mundo, esse chip, quer dizer, o very chip, que vai ser implantado na mão ou na testa das pessoas, eles vão dizer que isso é uma facilidade para quando você chegar no hospital, qualquer doença que você tenha, você chega no hospital, você é ser atendido mais rápido, você não leva um cartão, você não leva mais nada, você possuirá aquele nome na sua testa, na sua máquina. Então, quando você for escaneado ali naquela máquina, que é a escaneadora, ali mostrará toda a sua vida. Então, os governos acharão que isso é uma coisa muito boa para a humanidade, ok? Porque vai ser algo que vai ajudar a identificar as pessoas, esse sinal da besta, ok? Mas não terá, não, até na marginalização vai ser mais fácil, porque quando alguém for raptado, quando alguém for levado como raptados, ali aquele sinal identificará onde aquela pessoa está e o que ela está passando, mostrará tudo ali. Então eles acham que esse sistema dela é como um sistema virtual e que tudo precisa de ser ampliado, terá que usar aquele número. Mas quem conhece o Apocalipse não aceitará, mas será punido por não aceitar o sinal da besta, como diz a palavra de Deus. Mas também, quem não aceitar o sinal da besta, não compra, nem vende, nem faz nada, nem mesmo você vai poder andar de ônibus. Porque quando você tiver o sinal, ali você chega, tem uma máquina escaneadora que mostra que você já pode passar. É tremendo, meus amados irmãos. O Apocalipse é tremendo. Isso é a palavra de Deus. Em tudo será pago com o número 666. Ok? Isso será o seu sistema. Meus amados irmãos, Satanás, ele é sutil. Ele é muito sutil. E sabe como fazer as coisas muito bem feitas. Ele treina as pessoas para se curvarem diante das imagens. Ok? E cada dia elas são mais perfeitas, as imagens. Sabe por quê? Porque hoje nós já vemos imagens tão lindas, tão perfeitas, até falam, parece pessoas, ok? Parece gente, parece estar vivas. Eu, quando fui na Flórida, lá fizeram umas imagens, mas assim, acerca da palavra de Deus. Assim, por exemplo, o profeta João, eles fizeram vários profetas. Meus irmãos, é tão perfeito, é tão...
tão perfeito que eu cheguei a tocar para ver se não era uma pessoa, porque eu achei que era realidade. São perfeitas demais. Há imagens lindas, parece gente, parecem estarem vivas, como essas que eu vi lá na Flórida. Apesar que elas não têm vidas, mas as pessoas se adaptam a elas, é muito triste, meus amados irmãos. É muito triste as pessoas que veneram imagens. Elas não vão ter problemas de adorar a besta. Essas pessoas que veneram imagens não vão ter problema de adorar a besta. Por quê? Porque elas já veneram elas. Mas vão se dobrar a ela muito fácil, a besta. Já imaginaram uma imagem falante? Vocês já imaginaram isso? Uma imagem falante? Olha, ninguém quer aceitar o número 666, nem mesmo os católicos. Eles aceitam o número 66, ok? Mas o diabo, ele não é besta. O diabo, ele vai fazer algo bem lindo para todos aceitarem, ok? Ele vai fazer algo bem lindo. Ele oferece algo bem bom para que todos aceitem. As pessoas aceitam numa boa. E eles vão, primeiro, o que eles vão fazer? Eles vão aceitar um benefício muito bom, como o chip. Eles vão dizer assim, olha, o chip é uma coisa muito maravilhosa. Você não precisa de carregar cartão. Aonde você for, você é identificado. Eles vão até colocar, meus amados irmãos, esse número da besta como o VIP, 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 Very Important Person. É uma pessoa muito importante. Então, eles vão usar esse chip como algo muito importante na vida da pessoa. Então, quem tiver aquele número vai ser uma pessoa VIP, uma pessoa muito importante, Very Important Person. Então, essa coisa, meus amados irmãos, essa coisa do sinal da besta é algo muito sinistro mesmo. Satanás está trabalhando numa coisa muito sinistra, ok? Vamos ter cuidado, meus irmãos. No mundo já tem lugares, ok? Já tem lugares como Barcelona, na Espanha, tem lugares que já está implantando esse chip, ok? Nas pessoas. Já está implantando como Very Important Person, as pessoas mais importantes. Então, quem tiver o chip ali, são as pessoas mais importantes, aquelas pessoas que são mais, que têm um status mais alto, você está entendendo? Então, este símbolo de Very Important Person é o sinal da besta. Então, lá em Barcelona, eles identificaram como VIP, Very Important Person. Então, o diabo, ele enfeitará as coisas para que ninguém se assombre. E quando você vê, você já está enxepado, já está com enxepe na sua mão ou na sua testa. Por quê? Com isto, você não precisa cartão ou qualquer documento. Alguma pessoa, nenhum deles precisará de documento, ok? Então, o diabo, ele está entrando devagarinho, bem sinistro, para poder nos confundir, ok? Ele nos quer confundir com esse nome de VIP, como se fosse uma coisa muito importante para nós, para que nós possamos ceder e entrar neste assunto, ok? Neste assunto. E nós vemos, meus amados irmãos, que o diabo, ele vai tentar enganar até os próprios escolhidos de Deus, ok? Com esse VIP, que indica que você, quem você é, ok? Aqui nós vemos que o diabo está dando um status às pessoas, ok? Ele está dando para as pessoas um status. Tem gente louca por status. Eles querem mostrar que eles são grandes. Eles querem mostrar que eles são importantes, ok? Eles querem mostrar que tem um status alto. Então, nós estamos vivendo uma época em que o status vale mais do que a pessoa. Você é avaliado pelo que você possui. Então, você tem um status alto, você é apresentado por aquilo que você tem. Você não vale pelo que você é, mas você vale pelo que você demonstra ter de status. Então, você é avaliado pelo que você possui. Então, o chip foi batizado por VIP, ok? VIP. Cuidado, meus amados irmãos, nós estamos sendo enganados com isto. Isso está aí e é muito fácil de implantar sem dor, ok? Sem dor. E tem pessoas até pagando para ser implantado esse chip lá na Europa.
Eles estão pagando, eu li uma reportagem, estão pagando 125 euros para ser implantado o sinal da besta nas suas vidas, ok? Meus amados irmãos, não nos enganamos. Meus amados, Deus não se deixa escarnecer, ok? Não nos enganamos. Hoje o diabo inventou tudo. Ele inventou o piercing nas pessoas que se furam pelos ouvidos, se furam pelos narizes, se tatuam todo mundo cheio de tatuagem. E você pode até falar, mas isso não é pecado, não. Eu vou lhe mostrar dentro da Bíblia que é pecado, ok? Então eles fazem o piercing no nariz, na boca. Tem pessoas que põem dentro da língua. Quando ele mexe a língua, você vê aquele baita daquele pedaço de metal dentro da boca dele. Os lábios, tudo cheio de pedaços de metal. Os narizes, os olhos, as sobrancelhas. Todos cheios de piercing das pessoas. Por quê? Porque isso foi uma moda do diabo. Um status satânico que o diabo colocou aí para que todo mundo possa entrar nessa moda. Essa moda do diabo que ele inventou. Para quando o chip da besta chegar, ninguém mais tenha medo de colocar esse chip na testa ou na mão direita. Por quê? Porque eles já estão acostumados. Acostumados com o chip do diabo. Eles já estão acostumados com os piercings que eles estão colocando nos seus corpos. Então, meus amados irmãos, o diabo é sutil. Cuidado, meus amados irmãos. Vamos vigiar. Vamos pedir a Deus que tenha misericórdia de nós. Levítico capítulo 19, versículo 28, na parte B do versículo nos diz: assim não fareis marca alguma no vosso corpo. É a palavra de Deus que está dizendo. Nenhuma. Então Deus falando, mas ninguém ouve. Deus diz na sua palavra, na parte B: não fareis marca nenhuma no vosso corpo. Mas nós estamos vendo a humanidade cada vez mais aprofundada nas coisas do diabo, nas marcas do diabo. Então você está sendo marcado. Não deixe isso acontecer com a sua vida. Não deixe Satanás marcar a sua vida, ok? Então Deus vem falando, mas ninguém ouve. Por quê? Porque Deus sabia do futuro. Deus falou ali em Levítico porque Deus já via o futuro das pessoas. Então o chip já foi criado também aqui nos Estados Unidos. Aí você pode ficar, oh meu Deus, mas será? Sim, tem uma empresa aqui nos Estados Unidos, uma empresa chamada Applied Digital Solution, ok? Applied Digital Solution é um dispositivo, ok? Esse dispositivo de radiação frequência, que tem um número único que é lido por um scanner, uma escaneadora, ok? Uma escaneadora. O proprietário, que é a escaneadora, emite radiações, ok? E o chip emite o número. Isto aqui está escancarado, explicado. O diabo nem quer mais esconder, meus amados irmãos. Porque isso aqui já está escancarado. Já não é mais segredo. Não está mais na questão mais de esconder. Por quê? Porque ele está certo de que a humanidade está cega, ok? A humanidade está cega e não se importa quantos milhões eles sejam implantados, ok? Que eles são únicos. É como as nossas impressões digitais. Nossas impressões digitais, elas são únicas. Ninguém tem igual. Então, quem tiver um chip, ninguém vai ter um chip igual. Não, porque naquele chip está guardado todas as suas informações. Então, ele não pode ter um igual. Oh, Deus misericordioso. Tem misericórdia de nós, Senhor. Misericórdia. Eles serão únicos. Apocalipse 13, verso 17, nos diz: ninguém compra nem vende sem o número da besta. E este chip será aplicado nos casos de medicina. Eu vou mostrar para vocês três coisas importantes na qual esse chip vai ser usado, ok? Primeiro, na medicina. Por que na medicina? Vou mostrar para vocês também. Segundo, na segurança. Terceiro, na parte financeira, ok? Tudo, todas as coisas boas. Parece tudo ser muito bom, mas é um engano, meus amados irmãos. Agora eu vou mostrar para vocês por que ele é aplicado primeiro na medicina. Por que ele é aplicado na medicina? Porque quem tem doenças, ou está em tratamentos, ou tomando um remédio diferente, quando você tem um chip, quando você chegar lá no hospital, se você tem uma doença perigosa, quando você passa na escaneadora, automaticamente, aquilo ali já mostra quem você é, já diz o que você tem, já fala o remédio que você tem alergia, já fala o remédio que você vai necessitar. Então, parece ser uma coisa muito boa.
Meus amados irmãos, o diabo se manifesta com coisa muito boa. Oh, meu Deus. Só Deus para nos livrar deste problema tão grande que já está acontecendo no mundo. Então, como já disse, no caso de tratamento, essa pessoa vai ser identificada. Ela vai ser identificada com o chip. Ela vai ser identificada o que passa com ela e o que pode passar também. Através do chip é mais fácil em tudo. Em tudo. A segunda parte, segurança. Por que é melhor usar o chip na segurança? Porque hoje nós temos que ter social security, não é verdade? Todo mundo aqui na América tem um social security. No Brasil tem um RG, um número de RG, tem uma carteira de identidade que identifica a sua pessoa. E muitos falsificam. Por exemplo, aqui na América, muitas pessoas falsificam. É um documento do governo, mas muitas pessoas ainda falsificam esse documento. No Brasil, é o documento do governo que dá para você, mas eles falsificam esse documento, ok? Mas com o Very Chip, que é o VIP, será um grande sucesso, ok? De segurança. Segurança pública, terrorismo e tudo mais eles dirão com o Chip. Identificaremos a todos. Parece algo maravilhoso. Porque esses terrorismos que está acontecendo aí, eles vão ser identificados aonde eles estão, através do Chip, meus amados irmãos. E aí muitas pessoas dizem assim, ai, que programa maravilhoso esse programa do governo. Que programa lindo. Engano, meus amados irmãos. É o sinal da besta. É o sinal da besta que vai entrar sutil dentro das vidas. Meu Deus, tem de misericórdia, Jesus amado. Very Chip é o nome do chip que vai ser identificado. Very Chip identificará a todos, em tudo, e vai ser muito útil para a humanidade. A terceira área é a área financeira, na qual vai operar muito os chips, ok? Para depósito de banco, para empréstimo de banco, dinheiro, tudo informará sobre a sua vida, transações feitas, e tudo o banco dirá: abra aqui uma conta. Todo mundo que tiver o chip, ele já sabe que você é identificado. Abra aqui uma conta, você é especial. E o very important, você é very especial. Então abra aqui uma conta. Free chip, free very chip. Você abrir uma conta, eles vão até oferecer. Se você abrir uma conta no nosso banco, nós vamos dar um free chip para você. Porque no começo você tem que ser pago, mas depois vai ser de graça. Vai ser oferecido de graça. E eles vêm: vem aqui que nós oferecemos uma conta para você. Nós damos um chip para você se vocês abrirem uma conta conosco. Satanás estará no comando, comandando as vidas através das autoridades, dos governos, para implantar essas coisas diabólicas no mundo, meus amados irmãos. Ele estará no comando, simples e fácil, ele comandará, ok? Simples e fácil. É muito mais comodidade, através desse chip, muito mais segurança. Quem for raptado, como já disse para os irmãos, serão localizados facilmente, através desse chip. Onde é o cativeiro, eles vão encontrar através desse chip. Através desse velho chip, isso está em ação já, meus amados irmãos. Já está aqui na Terra. Vai ser muito mais fácil do que controlar animal. Então, o que vai acontecer? Todas as pessoas vão ser animais domados pelo diabo. Porque tá ali, nos animais eles colocam um chip para identificar onde ele está. E as pessoas vão ser colocadas também esse chip para ser domada pelo diabo. Vão ser todas animadas do diabo, aqueles que aceitarem esse chip, ok? Animal de estimação do diabo. Estados Unidos já está em alguns pacientes, como Alzheimer's. Já alguns pacientes com Alzheimer já são implantados o chip, ok? Alguns policiais. Meus irmãos, eu estou falando coisa aqui que está escrito dentro da palavra de Deus. A Bíblia diz que quem lê, entenda o que o Espírito diz às igrejas, aleluia. E eu peço a você, fique esperto. Abra seus olhos, porque Jesus está voltando. As palavras que Jesus falou no passado, todas se cumpriram. Começando de Mateus, Lucas, Atos, João, todas as profecias do Senhor Jesus Cristo, que ele falou sobre Jerusalém, já se cumpriram. Então as palavras do livro do Apocalipse também já estão se cumprindo quase todas. Então alguns policiais já usam o chip. Só vão disparar suas armas com o velho chip. Só vai disparar se ele tiver o chip nas suas testas ou na sua mão direita.
E o nome dessa companhia aqui da América que está produzindo esse chip chama-se FN, ok? FN Manufacturing, ok? FN Manufacturing já está em teste aqui nos Estados Unidos da América, ok? O chip. Logo, logo, todo mundo usará. E Deus, o que ele vai fazer com aquele que adorar a margem da besta? O que é que Deus vai fazer? Porque, meus irmãos, quem não tiver essa marca, não pode comprar, não pode vender, não pode ter um hospital, não pode ter nada. E nem pode ser protegido, ok? Então, o que Deus fará com aquele que adorar a margem, aqueles que adorarem a imagem milagreira, essa imagem que vai ficar aqui no mundo? O que é que Deus vai fazer? Como vai ficar? Então, vamos ver no Apocalipse, capítulo 14, versículo 9, o que que diz? Diz assim, e os seguidores, e o anjo os seguiu, o terceiro anjo, ok? O anjo, se levantou com grande voz e disse, se alguém adorar a besta e sua imagem e receber um sinal na testa ou na mão, este beberá da ira de Deus. Ok? E será atormentado de dia e de noite. Assim diz a palavra de Deus. E será atormentado de dia e de noite. E vejam bem, meus amados irmãos, vamos ler novamente. E o segue, o terceiro anjo com grande voz, os anjos do Apocalipse. Se alguém adorar a besta e sua imagem, receber o sinal na testa ou na mão, este beberá do vinho da ira de Deus. E será atormentado de dia e de noite, com fogo e enxofre. Meus amados irmãos, quem tiver esse chip terá tudo aqui na terra, ok? Tudo aqui. Mas se não se converter, sabe o que vai acontecer? Vai parar no lago de fogo e enxofre. Assim é que diz aqui, é o Apocalipse, a palavra de Deus. E ouvi uma grande voz que disse, vai derramar sobre a terra as sete taças da ira de Deus. E foi o primeiro anjo e derramou sua taça e formou uma chaga má e maligna nos homens que tinham o sinal da besta. Vejam bem, quando os anjos derramarem suas taças, vai formar uma chaga má e maligna sobre todos aqueles que tiver o sinal da besta nas suas vidas. E adoravam a sua imagem, ok? Deus vai falar aos outros anjos, derrame suas taças e eles obedecerão, porque eles obedecem à voz de Deus. E todos que adorarem a imagem da besta sofrerão o castigo. Eles sofrerão o castigo. Verso 20 de Apocalipse. Diz assim, e a besta foi presa, e com ela o falso profeta, porque enganou todos os moradores da terra, e foram lançados no lago, vivos no lago de fogo. Muitos pensam que Deus nunca vai jogar ninguém no inferno. Mas Deus, meus amados irmãos, ele destina a besta e a todos os que adorarem ela no lago de fogo. Todos vão ser jogados no lago de fogo. As profecias de Mateus, Marcos, Lucas, João, juntando-os todas numa só, Jesus falava do tempo do fim. E todas que Jesus falou se cumpriu sobre Jerusalém. Aleluia. Aconteceu e daquilo que ele disse sobre o futuro, agora já está acontecendo. Nós já estamos vendo acontecendo, meus amados irmãos. Jesus sentado lendo uma certa vez, Pedro, Tiago e João perguntaram, quando será o fim destas coisas, mestre? E que sinal haverá da tua vinda? E do fim do mundo. Eles falavam com Jesus e perguntavam porque eles se preocupavam. Jesus disse-lhe, olhai por vós mesmo, pois por minha causa os prenderão e os entregarão ao sinédrio e às sinagogas e vos levarão à presença de reis por causa de meu nome. O evangelho será pregado a todas as nações. Não vos assusteis,
porque nenhum dos cabelos das vossas cabeças perecerão. Louvado seja Deus. Jesus aqui falou com seus discípulos. E ele explicava aos seus discípulos. Ele disse: vede que ninguém vos engane. Vede que ninguém vos engane. Porque tudo que Jesus falou nas profecias dos livros, dos evangelhos, aconteceu em Jerusalém. E ele disse: não ficará pedra sobre pedra que não seja derrubada. Jesus se referiu. Tudo isto, meus amados irmãos, aconteceu. Lucas 21, 20 em diante nos fala sobre isso. João nos fala. João, o apóstolo João, nos fala também das profecias bíblicas. E juntando todos os evangelhos, ok? Vamos ver que tudo está cumprindo ou já se cumpriu, aleluia. Jesus está voltando. Quando Deus fala em gentios, a palavra de Deus fala muito nos gentios, que Jerusalém será pisada pelos gentios. A palavra de Deus está nos falando de nações. Jerusalém como está hoje, no poder das nações. Israel tem o domínio do território em Jerusalém, ok? Mas a própria cidade de Jerusalém tem um bairro que é árabe. Eu já fui lá e nós vimos. São muçulmanos, ok? Outra parte de Jerusalém pertence a outros povos, aos hindus. E outra parte pertence ao resto das nações. Cristãos do mundo inteiro. Ortodoxos, russos, romanos, protestantes de vários países. Jerusalém será pisada até que se complete, aleluia, o tempo dos gentios, louvado seja o nome santo do Senhor. Jerusalém está nesta situação, ela foi destruída e continua sendo pisada pelos gentios, pelas nações. Mateus 24, 16 nos diz: agora é nosso tempo, aleluia, louvado seja Deus. Agora, meus amados irmãos, é o nosso tempo aqui, Mateus 24 nos diz, aleluia. Que Jesus falou para os seus discípulos, tudo se cumpriu, vírgula por vírgula, sinal por sinal, tudo se cumpriu. Tudo que ele falou cumpriu, agora é o nosso tempo. A Bíblia diz no livro de Mateus capítulo 24, que haveria guerras, fome, peste em vários lugares. E nós estamos vendo, meus amados irmãos, essa guerra é a guerra religiosa. Nós estamos vivendo o tempo do fim. Esta guerra tremenda, essa guerra espiritual no meio do povo de Deus. Está vivendo o povo de Deus numa guerra tremenda. Uma guerra religiosa. Ok? Uma guerra que só Jesus Cristo para acabar com ela. A fome está assolando as nações. Nós vemos aí, na Índia, aquelas crianças que morrem de fome. Tudo isto, meus amados irmãos, é cumprimento da palavra de Deus. As pessoas se revoltam porque dizem que é Deus que está fazendo isso. Deus está permitindo, porque Deus não viola a sua palavra. Deus não mudou a sua palavra. A palavra de Deus ainda continua sendo a mesma. Aleluia. Ele não mudou a sua palavra. Isto nunca, meus amados irmãos, mudará. A fome está assolando, mas isto nunca acontecerá sem que Deus tire um tio da sua palavra. É bíblico. Fome, peste, guerras, sinais no céu. E vos entregarão à morte. E nós estamos vendo aí essa religião que está aí no mundo. A religião dos muçulmanos. Que eles entregam, eles matam as pessoas, que dizem que é para chegar mais perto de Deus. Eles estão matando em nome de Deus. Tudo isso, meus amados irmãos, é a palavra de Deus se cumprindo. É Apocalipse se cumprindo. É o fim, meus amados irmãos. O mundo está globalizado e tudo pronto para o velho chip ser implantado, o sinal da besta. O anticristo também, nós cremos que já está na terra também. Nós não vemos com os nossos olhos nus, mas ele já está aí, às escondidas, ok? O anticristo já está aí na terra também. E Jesus advertiu que tudo isto aconteceria. E ele disse: exultai-vos,
Exultai-vos, mas como nós vamos exultar com tão grandes perseguições? Não exultai-vos, porque a vossa redenção está próxima. Aleluia! Louvado seja o nome santo do Senhor. Oremos, meus amados irmãos, vigiemos para que nós não entremos nessa tentação de aceitar o sinal da besta nas nossas vidas. Ele já está aí implantado no mundo. Ele já está aí pronto para ser implantado nas pessoas. E se nós não vigiarmos, meus amados irmãos, nós seremos enganados com o mundo, nós seremos levados com o mundo, nós iremos também, se nós não vigiarmos, nós iremos aceitar este sinal, porque ele oferece muitas coisas boas, mas que Deus tenha misericórdia de nós, que o Espírito Santo de Deus tenha misericórdia das nossas vidas e que nós possamos ser guardados pelas mãos do Senhor, como diz o Salmo 91, que cai 1.000 ao nosso lado, 10.000 à nossa direita, mas nós não seremos atingidos. Tem um salmo que diz: abriga-nos, Senhor, à sombra das tuas asas, até que passem as calamidades da vida. Que Deus possa ter misericórdia de nós, porque vai ser difícil, meus amados irmãos, negar o sinal da besta. Porque vai ser muito duro para aqueles que negarem. Eles vão ser mortos nas praças públicas, aqueles que negarem. Então vamos colocar nossa confiança em Deus, a nossa fé em Deus, e pedir a Deus: Senhor, ora vem, Senhor Jesus, tem misericórdia de nós. E agora eu oro por você. Senhor Jesus, abençoa nossos amados ouvintes, Senhor. Vai de encontro a eles, Senhor. Tem de misericórdia de nós, Senhor. Nos livre e nos guarda, Senhor, dessas obras do diabo, Senhor, a qual já estão reinando sobre o mundo, meu Pai. Mas que nós possamos ser guardados, Senhor, pelo poder do Teu Espírito Santo, Senhor. Que nós possamos ser guardados, Senhor, pelas Tuas asas. E se nós não resistirmos, Senhor, leva-nos, Senhor, prepara-nos, Senhor, para encontrarmos contigo, meu Pai. Mas eu sei, Senhor, que a Tua vinda já se aproxima, Senhor. E por isso, Senhor Jesus, nos guarda na palma das Tuas mãos. Nos livra, Senhor, desta besta maligna, para que nós possamos estar contigo, que nós possamos exultar, Senhor, e nos alegrar em Ti, Senhor. Ó Deus eterno, muito obrigada, Senhor, por esse programa. Ó Senhor Jesus, que as vidas sejam advertidas, Senhor, por essa palavra, Senhor, e que eles vejam a realidade, Senhor, da Tua palavra, meu Pai, porque ela é a verdade. As Tuas profecias todas se cumpriram no passado. Nos livre, Senhor, de Mateus, Lucas, João. Ó, Senhor, todas elas se cumpriram, Senhor. E agora Apocalipse, Senhor, está se cumprindo, meu Pai, nos nossos dias, Senhor. E que nós sejamos protegidos com o poder do Teu sangue. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Que Deus te abençoe e te guarde e nos guarde em nome de Jesus. E até a próxima oportunidade, assim, se Deus nos der essa oportunidade. Em nome de Jesus. Deus te abençoe. Aleluia. Glória a Deus.